No dia dos namorados vou dar um presente a você. Você que merece tudo que alguém pode merecer. Eu sei que a felicidade ainda não chegou, mas vou cobri-la de beijo, de abraço, carinho e amor. Do céu! Vem cá, minha véia! Ei, do céu, traga milho pro jumento e traga as coisas aí pra nós cortar a fogueira, viu? Tá aqui o milho. E você já sabia? Mas eu vi o milho de novo aqui e tudo. Nós vamos cortar uma fogueira. A cortar a fogueira que hoje é dia de Santo Antônio. Dia dos namorados também. Dia dos namorados nós vamos aproveitar do céu, vamos cortar a fogueira e vamos namorar por lá. Vamos botar aqui essa garrafa aqui no cabeçote pra cá, nós. Tá bom. É São Cabeçote. São Cabeçote. Não tem Santo Antônio? Aí tem São Cabeçote também. Vambora. E São Severino da Loca tá ali presente. Aí. E Roxinho? Toma, pode pegar aqui as coisas. Deixa eu botar o pé aqui no caminho. Pois é. Aí, deixa eu pegar. Você leva a foice e o milho do jumento. Vamos dar o milho lá a ele. Milho, a foice, o machado e o milho. Bora, vamos por mato. Arrasta! Cuidado, minha velha, não, o jumento passa por cima. Aqui é jumento bom. Bora, bora, pindoba! O jumento pindoba! Aí, velho. Tô ficando velho, tô ficando só. Tô ficando velho, não posso morrer solteiro. Tá com a mulher, meu santo casamenteiro. Do céu, Que foi, velho? pega aqui no cabeço e vamos amarrar ele ali do outro lado. Bota logo o milho lá, senão ele não vai não, só vai quando tem milho. Aí do outro lado, Não, aí vamos amarrar ele aqui e vamos cortar a lenha aí. Se você balançar esse pano, ele tem medo. Pega a pindoba. Segura a pindoba aí. Ih, rapaz, é porque ele tem cisma nas orelhas. E pronto, eu vou amarrar ele aqui, ele vai ficar comendo o milho e nós vamos trabalhar. Vamos tirar a lenha ali, naquele lado ali. Naquele lado ali, ó. Pronto. Não vem carro por aqui não pra topar nele, não? Se vier carro, desvia dele. Aqui, Vamos lá, minha velha. Vou pegar aqui a foice e o machado. Você vai pra foice, eu pro machado. Nós vamos pra aqui, pra esse lado aqui, ó. Vamos pra cá mesmo. Aqui tem muita coisa aqui. Muita catingueira. Minha velha, uma catingueira ali. Olha. Aí, Eu mano. vou cortar ela do machado e você vem com a foice, viu? Uma foice, né? É. Vou cobrir aqui a água pra não... É. Vou cortar por aqui. Vou cortar uma carga de lenha. Já. Vou tirar essa daqui verde, depois nós tirar seca. Pronto. Sai daí, cuidado. Me dê a foice aí do céu. Vamos. Me dê. O machado não serve de nada. Serve sim, não te viu? Aqui não serve. Você não tem nenhuma foto que presta. Aí fica conversando aí. A foice é boa. Tá da frente, que ela dá cunha. Tirar bem direitinho para não excluir. Aproveitar todos os gás. Desde nós novo que nós faz fogueira, não é não? Traz fogueira, né? Tem fogueira, São Pedro. Santo Antônio, São João e São Pedro. Quem começa de Santo Antônio. Sim, é a seguida. Não é de lá pra cá? Do céu, eu tive olhando, parece que só tem Santo Antônio. Santo Antônio. Os outros tudo é São.
São? É, São João, São Pedro. E São Aí tem Antônio? Santo Antônio. É, Por que quer dizer isso? sei não. Não dá certo assim, não? Dá. Então, é em seguida, meu filho. É 13. É 12, 24 e 29. 3 fogueiras. É, 23. 23? São João é 23. Tá certo. Então eu errei. Onde é que eu vou carregando a linha já já? Certo? Oi. Você vai levando agora, Vou sim. Vou carregando. vai botando lá na estrada, Sim. que eu, seu mané, vou terminar de tirar a carga, que não dá a carga de lei ainda não, viu? Aí você não vai ajudar eu não, levar não, é? Vou, mas eu quero tirar logo, pra nós terminar de uma vez só. Espera aí, deixa eu arrumar aqui que eu vou. Você se lembra do que você prometeu a eu lá em casa? Não, não tô lembrando de nada não. Ai, tá começando a dar besteira. Lembra não que você promete e não faz? Não. Você não prestava, você prestava mesmo, era pra ser um político. 2 mil de política. É. Ave Maria. Vou levar isso aqui já tá bom. Isso aqui já pesa. Vou agora, viu? Vá! Fica aí que eu vou. Vou deixar Essa lá. véia é muito, tratona, Não é, né, sem cheio? palavra, não cumpre com o que diz. Ai, tá, velho. Porque não faz que nem Maiquinho, mais Mariana. E aquele estágio? Faz muita coisa, Maiquinho e Mariano. Era pra você fazer do mesmo jeito, mas eu. O jumento tá terminando o milho. Vou buscar mais agora. Minha véia, Oi, velho. tá. Traga foice um machado, bota ela aqui no chão Já vou. e nós vamos arrumar a carga, viu? Você não acha que tirou lenha demais não, velho? Tirei demais, mas não é obrigado a levar tudo não. É não, né? Vamos fazer uma carguinha pequena. Vou guardar um No machado. jumento. Tá certo. Vou amarrar ele aqui. Aqui o arroz. O arroz tá aí. Tá aqui em cima. Qualquer coisa nós arrocha com o cabresto dele. Não, mas aqui sobra, sacoda, menino. Chega, rapaz. Comeu batido de milho. Pindoba. Bora, Pindoba, chega. Você tá com coça, quer comer um monte de milho? O meu milho, pega no seu cuidado no dente dele. Peraí, será que eu não morro? Pega, não, se você pegar aqui, não morde não, porque ele não morde por aqui, ele morde por aqui. Ó. É. Meu filho já vai trabalhar. Esse jumento é bom. E roxinho? Esse jumento é acostumado a trabalhar. É um jumento. Você bota os pauzinhos dinheiro aqui embaixo. Ó. É, assim. Sim. Ixi, tá um... Vamos lá. Agora tem que botar outro pra Botar lá. o outro lado do outro lado. É um aqui e outro lá. É aqui na história. É a cabeça dos pau para aí. Ah, Ó. tá certo? Pera aí, você vai pro outro lado? E roxinho? Olha aí se tá dando certo. Tá. Olha, cuidado no estoco, não ficar pro lado do bucho dele. Mas esse cambito aqui É. tá todo ruído. Se é de furar ele, é melhor furar nós. E é pra ficar em riba os cambitos, aí os pau já caiu. Fica. Mas não tem nada não, dá certo. Ô, Senhor, caiu O quê? os pau aqui. Caiu? Caiu. Eu só botei um aí. É. Tem outro aqui, deixa eu pegar. Bota o outro. Eu quero fazer almoço. Será que cabeça? Cabe sim, bota. Ah, tá bom demais. A lenha pomada é bom, que ajeita a carga. A carga não é pra ficar pendida não. Não é não. Porque ficar pendida Cai. é judeia com animal. E cai sim, não É. vai segurar na casa Cai. seguida. Ajeita aqui o cambito. Que dá certo. Eita. Pera aí, meu filho. Não fica em cima não, dos cambitos não. Não tem Jumento problema, pindoba. Do céu, Oi, Zé. a gente vê assim, pensa que a carga ficou muito grande, mas não ficou, ficou Não. normal. Porque essa lenha é maneira. A maneira, Pois eu... Ih, roxinho. Vou Bota pra pegar. cá a corda. Ih. Ih, roxinho. Aí. Não é roxinho não, do céu, é pindoba. Nós só chamamos jumento de roxinho. Todo Ih. jumento pra você é roxinho. Um dia desse, você chamou eu de roxinho. O que tem com isso? Todo nome que eu chamasse você fosse só roxinho. Não lhe prejudica não. Aí você quer que eu chame você de amor. Você Ai. chama eu de roxinho. Se quiser chamar, não quiser não tem problema não. É. Comigo todo jeito dá certo.
A mulher quando chama o marido de amor, pode olhar que tem um negócio aí. Não, não tem de jeito nenhum. É no seu pensamento, velho. Conversa é essa. Ih, Roquinho. Aí. Tá bom, né? Tá bom? Você que sabe aí, já roxou? Já roxou? Foi. Você puxa ele agora. Aqui passa por longe dele a corda, porque fica pegado é na lenha. Pronto. Então, Tá certo? Pronto. agora me dê que eu vou puxando ele, viu? Pronto. Tira aí, modelo não pisar e não se cortar. Aqui eu levo, Bora. o machado e a folha. Vamos, Pindoba! É, Roxinho. Eita, Pindoba! Tá na frente, vamos buscar vazio. Beleza. Não sou feliz pela fama, mas sou por minha guariba. Não tenho as minhas mãos trêmulas, nem minha mente esquecida. Enquanto a felicidade nas coisas simples da vida. Alô, Demício Ferreira, grande poeta, João Lourenço. Mané, Mané, Oi, qual é a letra mais forte do alfabeto? é o I. Por que, Mané? Porque esbarra o jumento. Mostra a tua agora. I. Olha, tá vendo? É o I. O I esbarra o jumento. É verdade, Mané. Bora, Pindoba! Eita! Cheguei, graças a Deus! A fogueira é aí, ó. A fogueira vai ser ali, mais tarde de manhã. Nós vamos botar a lenha aqui e depois nós faz a fogueira, não? Ou você quer fazer logo agora? Fazer agora. Então vamos fazer agora. Já deixa feito. Então vamos botar ali. Depois vai? Vamos botar aqui. Não é pra fazer agora? Vai, bota aí. Ih, Pindoba! Vamos ajudar eu, Céu? Você vai tentar botar a terra no meio. Pra ajudar. Naturalmente, que uma andorinha só não faz verão. Se não fosse pra tamanho você, eu tinha casado, era com outra mulher, eu tava mais outra. Que eu não sou besta de estar só. Lenha seca e lenha verde. O homem que mora no sítio. Não possui um jumento. Se você não possui nenhum, essa aqui é emprestada, aqui é dos outros. É dos outros, mas é mesmo que ser meu. Não pode falar. Pronto, o resto. Vamos ver atrasado aqui, eu lá todinha lá no um bocado. Sem vexame. Pronto. Agora vai entregar o jumento ali, que não é seu. Vamos fazer a fogueira, não? Depois. Vamos fazer agora, vou começar agora. Fazer, bota logo um pau assim. Pau assim. Cabreiro do jumento. Cadê? Bota outro assim. Botar isso aqui logo embaixo que é para nós acender mesmo o fogo, né? Roxinho. Esse Tá aqui, como você comeu 2 litros de mim ou mais? tem 2 litros de milho, só assim. Comigo não tem miséria não. É assim que bota, é? É. Ah. Você botou o cabeceiro? Agora eu vou tirar a corda. É do céu, ué. A fogueira tá feita. Agora, 6 horas, nós vamos botar fogo nela, viu? Se Deus quiser. 6 horas. Com fé em Deus e Nosso Senhor, nós vamos botar fogo na fogueira, vai cair a nossa casa e nós vamos assar carne e assar milho, sabe? Não só para nós, para a turma toda, viu? Você vai chamear, ver se tem passa aí. Não vou? No meu assado ainda tem milho, céu. Tá Vou certo. buscar milho para assar. Vamos levar os outros para dentro de casa, vamos. Minhas coisas. Aí, Você leva o machado? Aí. agora. De 6 horas, nós vem Tá acender ela, se Deus quiser. Olha só, galera boa, eu, seu Mané, Marravé Curuca, vamos fazer a fogueira de Santo Antônio. Santo Antônio, santo casamenteiro. Fazer o botafogo. Vamos botar fogo. É bom lembrar que Santo Antônio casamenteiro
foi quem arranjou essa véia pra eu. Mas se São Antônio quiser ela de volta, pode vir buscar Santo Antônio. Que a véia dá um trabalho a eu, o maior do mundo. Coitadinho de você, meu filho. Tá bom, eu faço já. Ai, não tem quem saiba fazer faixa que nem eu. Eu sou roceiro, sou da roça, sei fazer cangaia, quebra-milho, fazer cabresto de animal. Eu faço caçoar, tamborete de couro, sei fazer faixa, olha. Aí vem você mora na cidade, é um doutor, mas não sabe fazer um faixa. Eu, seu Mané, faço tudo. A fogueira já tá começando a queimar. Bota aí agora. Peraí, eu vou acender logo isso aqui. Isso aqui é mesmo que gasolina para pegar fogo. É lenha de mameleiro. E já do céu, chama a galera boa aqui para comer carne assada e assar milho. É animado demais a festa de Santo Antônio. Santo Antônio casamenteiro. Quem faz promessa com Santo Antônio não morre inteiro. Beleza, galera? Olha aqui, gente boa. A fogueirinha de Santo Antônio está feita. Santo Antônio, santo casamenteiro. É o santo casamenteiro que arranja as namoradas para quem não tá encalhado, né, do céu? Se o rapaz tá encalhado, né? Não arranja nem uma namorada, aí faz uma promessa com Santo Antônio, santo casamenteiro, ele arranja uma namorada. Bom demais, né? Pois é, tá aqui a fogueira de Santo Antônio, já tá feita. Quando for dia 23 de junho, que vem agora, se Deus quiser, vou fazer a de São João, vai ser maior. E vai ter também a de São Pedro, dia 29, não é, minha velha? Sim, mano. Mané, cadê a carne e o milho para não Já vem. Já mandei providenciar 30 quilos de carne de bode, 5 de carne de porco e 29 de carne de galinha. Fala nada. Viva Santo Antônio, santo casamenteiro! Viva São Pedro, viva São João, viva o Nordeste! Valeu, galera! Obrigado, meu Deus, por mais um dia! Valeu!